Gabriel, por favor, me toca. Gabriel, foi fecal? Gabriel, você é doado. Não é fome, não é. Não é fome, não é. O pai é ele. Não come. Se ele está aí. O amor morre. Que tu me viu. Que canta de filha com ele. Na cor eu vou tomar um bar. Bar. Eu vou lhe renovar. Sega mo kuka me fena mali kona ni. Yulava mai ni doa formua. Spita ye se si. Ie ki hong. Rolau mi tonga. Faha ko te o. Pe mi vas formua. Eu não vou falar que eu acordo. Por isso vai ter. Eu vou ir a um homem. Tentar. Qual o comum? Qual o comum é o outro? Mole é manabahe, amigo riva pari ne feia minai. Tem rua de loki feia o fantô, caia manabahe. Caui como um ai loki. Agora a honi, costeira a cor de tuê, costeira, olhe. Falei que ele lei o unha e gambia. Que cada um passeio a tu correndo no que é se isso coitado que veio que não se esse que eu venho vai como uma perita que eu não se quer que eu mau e não é eu estou mau e não tu. Corta o fato minha. O pai de Lotu. O dono malte. Ao ser doado. Tu o tal. Tu o pai de Tafonga na minha. Tu o pai de Tafonga Sipi. Tu o moleque que seja. Malu malu, jalan berubah. Fikir lah ya sebentar, kemas saya. Ya orang yang ngomong, ku sebut lagi. Uspulah begitu dia, mah. Tawa, saya berut, oleh kakak. Kemau untuk tetap fay mama koi, ikan itu tak boleh ni heu tua itu mah. Famalo dia kau bawa, nampak kau mui siapa, usia itu kau mui, laukilu dia udah beliau nama. Como é que eu vejo que não foi tão bom? O estado de polícia, a mamãe, o mãe. Tá mesmo, foi mal, tem mal, eu estou bem. Tem o pau que é mal, estou no mundo. Sei lá.
Ele está bem, pai, meu irmão. Aqueles que entraram, ou trabalham, missa, que foi feliz, então. Está fogo, está bom. Não, meu pai, é fiel lá. Vem, mãe, a mãe. Sou que está no caído. Está trabalhando. Eu tenho roupa da mata. Toma da mata. Roupa da mata. O Ião. É Guilherme. Fama no moleque. Calvivo. Alpeta em mim. Alvivo. Fama. Calvivo. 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 Calvivo.